Fala pessoal, olha só aí que chegou pra mim, daqueles recebíveis pagos. Comprei uma roçadeira, isso daqui veio aqui. Comprei essa roçadeira aí, Husqvarna 143 R2. Uma roçadeira profissional, vamos ver como que ela vai se comportar trabalhando. Mas primeiro vamos ver o que veio aqui nessa caixa. É uma roçadeira profissional, daquelas que aguenta o rojão mesmo. Trabalhar 8 horas por dia, todos os dias, sem precisar parar para descansar o motor, esfriar o motor como aquelas outras fazem. Precisam, aquelas mais simples precisam. A minha necessidade aqui é meio específica, que eu preciso dela uns 40 dias, 50 dias direto para limpar uma área, e depois ela não vai trabalhar tanto. Mas se eu comprasse uma daquelas mais baratas, eu poderia ter problema. Olha só, deixa eu ver dentro da caixa aqui. Manual, a parte do acelerador, motor, tudo direitinho, já mostro pra vocês. Aí pessoal, tirado da caixa, motorzinho Husqvarna 143 R2, ele vem assim desmontado. Aqui a embreagem, colocar o eixo que também veio aqui nela, acelerador, outra parte de suporte para equilibrar ela. Isso aqui tem um profissional com qualidade, muito bom mesmo, e dá para tirar, só de tirar essas pecinhas aqui, tira essa parte de baixo, que é a parte quando você for usar o nylon. Quando você for usar o nylon, você coloca ela, se não for usar o nylon, você tira ela. Muito bom isso aqui, muito duro. Uma hélice duas pontas, o protetor, jogo de chave, manual de garantia e manual dela, limitador de altura, carretel de nylon, uma proteção acolchoada aqui, que é para colocar aqui onde você encosta para equilibrar. Eixo tudo certinho. O colete para sustentar ela. Muito top. Agora vou montar ela e mostro para vocês montado. Roçadeira montada. Tudo direitinho, material de muita qualidade. Ainda não sei como vai ser, mas espero que isso saia muito bem. Colete aí regulado. Agora eu vou botar ela para funcionar? Não vou, por quê? Porque eu comprei pela internet. E pela internet a gente precisa fazer uma entrega técnica, ou seja, em alguma autorizada mais próxima, para que a gente consiga ter a garantia. Senão a gente perde a garantia. Se botar na internet, botar ela para funcionar e simplesmente usar assim na garantia, você não tem garantia não. Se eu conseguir, ela é muito bonita. Se eu conseguir filmar lá na entrega técnica, eu passo para vocês. Valeu, até mais galera.